Com uma trajetória marcada pela excelência e compromisso com a qualidade, a retífica Alvorada, que já está no mercado há quase meio século, oferece aos seus clientes uma experiência completa e personalizada. A retífica Alvorada busca na modernização a forma para melhor atender o cliente. A retífica Alvorada, para melhorar a qualidade dos seus produtos, dos seus motores, ela adquiriu, ou seja, montou uma máquina que é conhecida como dinamômetro. O dinamômetro, ele tem uma importância muito grande, que ele simula a carga do caminhão. Ou seja, de acordo com a especificação do fabricante, motor de 130 cavalos, de 400 cavalos, de 300, eu consigo tirar esta potência do motor através do dinamômetro, que eu vou pôr no carga de acordo com o modelo e especificação do fabricante. Retífica Alvorada, a melhor escolha em montagem e retífica de motores.